Bom, não é de hoje que eles também estão preocupados com a aparência. Por isso, a nossa quarta dica de moda é para os homens. Quem nos ajuda nesta tarefa de apresentar as tendências masculinas da primavera-verão 2018 é uma professora aqui do curso de design de moda da UPF e dois modelos convidados. Hoje traremos a quarta dica de moda para 2018. Vamos falar um pouquinho de moda masculina. Hoje em dia os meninos estão mais antenados, estão seguindo mais tendências de moda, estão buscando informações e para se sentirem seguros dentro do seu ambiente de trabalho, num happy hour à tarde, estão misturando alguns itens que fazem parte desse 2018. Temos aqui então um look mais verão, né? Onde temos uma camisa de jeans, que o jeans está muito em alta, né? Uma t-shirt básica de algodão, muito confortável, com uma estampa que também vai ser tendência 2018, as estampas botânicas, ou com animais, ou com pássaros, muito coloridas, que compõem esse look juntamente com uma calça verde militar, que também continua como tendência 2018. Um bolsinho cargo, né? Muito confortável e muito bem vestido e elegante. Temos aqui o Léo, que também nos traz uma tendência para 2018. Também com t-shirt básica, que é muito confortável, de algodão. Uma calça em tons pastéis, que é um tom que vai estar muito em alta, off-white, o bege, os cinzas claros e o xadrez, que a gente não pode deixar de lado. O xadrez, ele volta com força total, com esse o Vicky ou o lenhador, que é aquele de fundinho vermelho, podendo ser usada assim sobre um look total ou também amarradinho na cintura. Falando ainda em conforto, temos aqui um look muito confortável, onde nos traz o tom de verde, né, que é o verde militar, que é uma tendência, e também uma bermuda de moletom, né, que é um tecido de algodão, de malha, extremamente confortável, que vem conquistando alguns outros ambientes, né. Esse look pode ser usado também com uma mochilinha, uma sandália mais de verão ou também com uma pochete, que hoje em dia é tendência de moda também para o público masculino. E o Jean também nos traz um look casual, né? Bem despojado, muito confortável, sobre uma t-shirt branca, uma camisa com uma estampa Liberty, que é um fundo neutro, com pequenas estampas aplicadas sobre a camisa. Juntamente com esse look, a gente tem a calça jeans, então, Destroyed, que é uma tendência muito forte em 2018, continua, na verdade. E os homens estão adotando, então, essa parte dobrada, que é uma tendência até pelo verão que vem agora. Trouxemos hoje, então, a quarta dica, que é a dica para o público masculino, apostando nos xadrezes, apostando nas estampas Liberty, nos tons pastéis e sempre pensando que moda é liberdade de se vestir e representar o seu estilo e o seu comportamento.